Olá, meus queridos leitores e leitoras do blog Doces Receitas da Gabi. Hoje eu estou aqui trazendo para vocês uma dica bem legal sobre pipoca. Mais especificamente, como é que a gente faz para que todos os milhos de pipoca estourem na panela, tá? É muito comum quando a gente vai fazer uma pipoca em casa, principalmente numa panela que não é uma pipoqueira, como essa aqui, a gente coloca ali a pipoca para estourar, né? Óleo, pipoca, fecha. E aí quando a gente vai ver, uma parte do milho estourou, mas outra parte não estourou. Existe uma razão para isso acontecer e é o que eu vou explicar para vocês e conto em cima a técnica para garantir que os nossos milhos estourem todos. Então vamos dar início? Eu tenho aqui 3 colheres de sopa de óleo de soja, tá? Óleo vegetal. E aqui uma xícara de chá de milho para pipoca, aquele milho premium, tá, pessoal? Eu gosto bastante dele. O que a gente vai fazer? Óleo. E aí a gente vai colocar 3 grãos de milho aqui. Exatamente isso. Eu vou ligar meu fogo e vou esperar esses 3 grãos de milho estourarem. Quando eles estourarem, significa que o óleo estará na temperatura correta para estourar a pipoca. O que geralmente acontece é exatamente o fato das pessoas não fazerem esse processo, e aí, enquanto o óleo vai esquentando, algumas vão estourando, outras não, e esse desequilíbrio não permite que as pipocas estourem o máximo possível. Então, vamos lá. A gente vai esperar estourar. Ó, pessoal, estourou o milho, tá vendo? Então, significa que esse óleo já está no ponto. Coloco o restante e fecho a panela. O que eu vou fazer agora? Eu vou aqui, com o auxílio de 2 luvas térmicas, e dando uma mexida aqui, tá, pessoal? Aleatório, não preciso ficar aqui o dia inteiro, não. Espera um pouquinho, conforme for estourando, a gente vem, ó. Começou a estourar, ó. A gente pode vir e sacudir um pouquinho. Bota de novo no fogo. A gente sabe que tá chegando no final do processo quando a gente para de ouvir o barulhinho, tá, pessoal? O barulho dos milhos estourando. Aí provavelmente já estouraram quase todos. Isso é um pouco sutil. Se você deixar muito tempo, queima. Se deixar pouco, não estoura. Mas é uma coisa intuitiva que a gente aprende com o tempo, tá? Barulhinho, ó, ainda tá estourando, tá vendo? Vem, vou dar mais uma sacudida. Percebam que o barulho já tá quase no fim. Ainda tem alguns estourando. Ó, tá bem pouquinho. E nesse momento eu desligo. Ainda tá calor a panela, né? Ainda tá quente a panela. Então, o que que vai acontecer? Se precisar estourar mais algum milho, ele vai estourar, ó. Sem o risco de queimar. Abri. Tá aqui a nossa pipoca toda estouradinha, tá? Que até uma estourou a mais aqui. Vou transferir para uma tigela, adicionar sal a gosto, tá? E servir. Tá aqui a nossa pipoca, tá, pessoal? Todos os milhos da panela estouraram, se não me engano acho que sobrou apenas um. Às vezes tem um ou outro milho que por uma característica dele ou alguma questão do milho em si, não estoura. Isso faz parte, mas a grande maioria dos grãos estourou todinho e assim a gente tem o máximo de aproveitamento do nosso milho de pipoca. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, deixa seu like e não deixe de se inscrever no meu canal. Beijos super doces da Gabi!